Meus caros amigos, eu tenho uma coisa para contar para você. Estamos numa nova campanha. Para você que está morando na França, incrível. Você não pode deixar o cabelo muito comprido durante muito tempo. Isso é muito feio, fica parecendo pentelho. Ainda mais se você tem um cabelo que não é liso, como é o caso do Silvio. Hashtag Silvio, corta o cabelo, meu querido. Fica bonitinho, tá bom? Meu querido. Hashtag Silvio, corta o cabelo. Hashtag Silvio, corta o cabelo. Silvio, que porra é essa de cabelo, velho? Silvio, corta o cabelo, cara. Tá precisando, de verdade, corta o cabelo.